no último episódio. Começou a chuva, galera. Deixa eu encostar aqui. Fechar outra porta ali pra não molhar nossa madeira aqui. As coisas agora parecem estar se encaminhando e os projetos não param. Tô pensando em fazer uma churrasqueira ali na grama. O que você acha? Ixi, um bicho aqui, né? Um piso, isso mesmo. Uma. Não, a churrasqueira não vai ser aí, vai ser aqui, ó. Ó, bem aqui onde tá a máquina, aqui, ó. A gente bota a churrasqueira aqui, com pedrinha na volta. Mas problemas sempre vão surgir e isso é inevitável. A câmera simplesmente resolveu não gravar. Mas nenhum obstáculo será grande, se a vontade da família de vencer for maior. Ainda não sei como, galera, mas a gente tem que dar um jeito em tudo, né? Salve, salve, galerinha! Começando mais um vídeo aqui. E como vocês já viram na capa do vídeo aí, hoje vamos estar construindo uma churrasqueira ou uma lareira de jardim. A nossa vai servir para as duas coisas, galera. Então deixa eu mostrar para vocês o que chegou aqui. Olha só, eu comprei, galera, 25 tijolinho desses PVS aqui, que é um tijolinho de concreto. Comprei 20 tijolinho refratário, um até já veio quebrado, mas não faz mal. Que eles são esses aqui, ó, galera, ó. Eles servem para absorver, talvez, absorve a caloria, porque os tijolos comuns, né, tijolo convencional, assim, como esses aqui que a gente vai usar, ó, a gente vai usar para fazer a churrasqueira, eles não aguentam a caloria que nem esses tijolinhos refratários aqui aguentam. Então a gente vai usar aqueles ali no fundo da nossa lareira ali, né? E um pouco na lateral, assim, onde vai ficar a maior concentração de calor, né? Para não danificar esses outros aqui, né? Esse aqui tem que aguentar praticamente para sempre. Por isso que a gente vai usar aquele ali no fundo, tá? 20 daquele ali, 25 dos PVS. Esse aqui, galera, são 50 tijolos que sobrou da nossa pia rústica, né? Se você viu acho que foi os 3 últimos vídeos a gente fazendo a nossa cozinha ali, e sobrou esses 50 tijolos, galera. Eu comprei a mais. Mas, cara, material para obra, assim, nunca é demais, cara. Nunca é demais, né? Sobrou cimento também dali, vamos usar tudo agora. Comprei também agora 2 saquinhos de areia, né? Areia média, que ele vem no saquinho assim, ó. São essas aqui, ó. Eu já tinha aberto uma aqui, ó. Ó, areia média. Vamos usar ela. Vamos usar o cimento que sobrou da nossa cozinha. Tem cimento aqui, tem mais um saquinho de areia aqui embaixo também, ó. E tem mais esse cimentinho que é uma argamassinha pronta. Aí, galera, ó. No último vídeo a gente apresentou a nossa cozinha. Ainda não está completamente pronta, mas já está funcionando, né? Já está funcional. Se a gente quiser usar, vamos usar. Mas para usar a cozinha aqui na rua, a gente precisa cozinhar aqui na rua, né? Por isso que a gente vai fazer a churrasqueira agora. E, galera, outra coisa que a gente comprou aqui, ó. Comprei as pedrinhas de rio, né? Que a gente vai fazer um acabamento na volta da churrasqueira. E comprei uma loninha para botar embaixo dessas pedras aqui, para não deixar a grama crescer nela, né? Existe, galera, um tipo de tecido ali, não vou nem lembrar o nome, mas existe um tecido que a gente coloca ali entre a pedra e o solo, né? Para o mato não vir. Mas a lona vai quebrar o galho assim, ó, muito bem quebrado, beleza? Eu vou fazer o cimento ali já, tenho que serrar todos não, né? Vou serrar uma certa quantia ali dos tijolos, a gente vai usar só metade deles, né? E depois eu vou mostrar para vocês como é que eu vou calcular ali, né? O diâmetro da nossa churrasqueira, que ela vai ser redonda, né? Como é que eu vou calcular ali para ela ficar num círculo, não digo perfeito, mas um círculo redondo, né? Para usar todos os tijolos ali, ou usar o que a gente tem, né? Para não sobrar e nem faltar, beleza? Bora acompanhar aí. No final desse vídeo, galera, eu vou falar para vocês quanto que eu gastei em tudo aqui, exatamente quanto que eu gastei em tudo, beleza? Vamos lá. Galera, essa aqui foi a minha ideia para achar um círculo. Agora, tô falando com vocês aqui, eu podia ter feito aquele lance com um pauzinho, né? Cravado no meio. E uma linha assim, e achar um círculo também. Mas assim ficou bem legal. Olha só, peguei a roda da bicicleta da Aline, coloquei aqui no chão, ó, e deu certinho, ó, o círculo que eu queria. Aí vamos ter que... Eu já coloquei esse outro tijolinho aqui, galera, já para ter uma ideia, ó. Eu vou ter que cavar até que assim, né? Até as costas dele aqui, ó, para mim já começar a sentar ele aqui. Galera, eu vou usar um spray branco só para demarcar aqui mais ou menos onde eu tenho que começar a cavar. Tô parecendo um campo de futebol. Agora sim, um campo de futebol.
Galera, molhei aqui o chão, porque além de estar levantando muita poeira, é um barro vermelho, galera, muito duro. Aí eu molhei pra ver se dá uma ajuda ali agora, né? Um pouco na sombra aqui, galera. Você não tem noção do calor que tá fazendo hoje. Mas olha só o que eu fiz aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês aqui. Já que a gente tá usando a roda aqui da bicicleta da Aline como referência, né? O que eu fiz? Eu baixei aquele lado lá o suficiente para caber um tijolo, né? E esse lado aqui não baixei nada, ó. Porque o nosso terreno, galera, ele vai subindo pra lá. Então eu já deixei no nível, assim, né? Aquele lado lá mais baixo. E esse aqui vai ficar um pouco mais alto, não, vai ficar no nível do terreno, né? Então foi o que eu fiz, baixei lá, emparelhei bem essa parte aqui, né? E aí eu dei mais uma comida assim já na grama, um tanto mais longe assim, né? Porque a gente vai colocar as pedrinhas ali na volta, né? Em cima da lona ali e tal, vai ficar bem bonito. Então eu já tirei a grama assim bem na volta, assim. Vou dar uma máscara, né, galera? Porque tá fazendo muita poeira. Beleza, galera? Deixa eu... Ó, cortei 50 metades aqui, ó. 25 tijolos, 50 metades. Vou fazer o cimento agora e vamos começar a fazer a nossa churrasqueira. Bora lá. Pessoal, o cimentinho tá pronto. Aqui tudo certinho, tá no máximo no nível que eu consegui deixar. Mas depois o resto, se ficar alguma coisa fora do nível, né? Eu vou botar o nível depois em cima dos tijolinhos refratários lá, pra deixar o melhor nível possível. Vamos botar a roda aqui, ó, a gente achar o centro aqui mais ou menos. E o que eu vou fazer aqui, galera, ó. Vou pegar o cimento com a colher ali, né? Já vou fazer um círculo aqui de cimento. E aí vou tirar a roda do lugar e já vamos começar a sentar os tijolos. Acredito que dessa maneira que eu tô fazendo não tem erro, né, galera? Talvez fique um pouco, não fique um círculo exatamente perfeito, mas estamos aqui para errar, para tentar descobrir novas maneiras de fazer as coisas e vocês aí do outro lado não cometer os mesmos erros que talvez eu venha a cometer aqui. Beleza, galera, acabei de almoçar ali, aí já deu tempo já de dar uma secada legal nas 3 primeiras fileiras de tijolo que eu sentei ali, né, pra fazer a nossa churrasqueira. Deixa eu mostrar pra vocês ali, tirei no sol de novo. Deixa eu mostrar pra vocês minha gambiarra aqui, ó, pra deixar a câmera na sombra, né, aí eu coloco a câmera no tripé aqui, ó, e fica gravando ali pra vocês, pra não ficar pegando o sol na câmera. Aí como é que tá ficando, galera, ó. Eu já usei todos os 50 metades aqui, né, e serrei mais um pouco dos outros 25 tijolos, né? Ainda falta serrar mais 5 tijolos. E aí vamos usar essas outras metades aqui para fazer mais 3 tijolinhos de altura, que eu acho que vai dar aqui assim mais ou menos. E ainda vai mais os tijolinhos, os PVS ali, né? Em cima para dar um acabamento mais rústico, assim, né? Um acabamento mais de churrasqueira mesmo. Acho que vai ficar legal, galera. Tô gostando do resultado. Galera, nossos tijolos estão todos assentados aqui. Como vocês viram um pouco antes aí, né? Eu tinha já colocado os tijolinhos refratários lá no interior, ó. Beleza?
E o que vamos fazer agora, galera? Vamos rebocar a parte interna para não ficar com esses cortes aqui, né? Do tijolo aqui, ó. Vamos rebocar ele por dentro. Como eu vou fazer isso? Vou jogar o cimento ali com a colher, né? Vou espalhar o máximo que der e tentar não usar as mãos, beleza? Mas se precisar usar as mãos, azar. Eu quero dar um melhor acabamento possível ali por dentro. Galera, vale lembrar que eu não sou nenhum profissional, tá? Só estou aprendendo, né? E se vocês puderem deixar no comentário aí alguma dica para mim fazer isso, agradeço bastante. Estou aprendendo e acredito que, espero também, né, estar ajudando vocês de alguma maneira para essa ideia aqui, beleza? Comenta aí. Pessoal, com muita dificuldade consegui, ó. Não ficou um acabamento perfeito, mas ficou bem bom. O cimento aderiu bem no tijolo ali, né? Gostei bastante, cara. Aqui também é onde vai ficar o fogo, né, pessoal? Não precisa ficar lindo de bonito. E agora vamos fazer o seguinte, pessoal. Vamos aqui na lateral, ó, da nossa churrasqueira, ó, ficou esses buracos assim, né? Vou rejuntar todos eles e depois passar a esponjinha, que nem eu fiz ali pelo lado de dentro, né? Pra ele ficar todo lisinho assim e só a ponta dos tijolos assim ficar aparecendo. Acho que vai ficar bem legal. Pessoal, é cansativo. Ainda mais o sol que tá forte. Agora começou a pegar uma sombrinha aqui em parte da nossa churrasqueira. Mas tô muito mais cansado por conta do sol. Mas, galera, tá ficando muito bacana. Olha só. Como vocês estavam vendo ali, né? Tapei todos os buraquinhos assim que ficou, né? Com as massinhas, né? Com a massa, né? Lá dentro também ficou bem bacana, ó. Vou mostrar o outro lado para vocês. Ó. E agora vamos vir com a esponjinha, com água ali, né? Para dar um acabamento melhor, né? Tirar o cimento que está em cima do tijolo. E sempre tem que passar um avião no momento que eu vou falar com vocês. Beleza? Vamos passar a esponja ali. Isso aí, pessoal. Chegamos na parte final aqui, pelo menos na parte do cimento, né? Vamos sentar ali por cima da churrasqueira agora, aqueles PVS ali, né? Para dar um acabamento mais rústico ainda na nossa lareira, churrasqueira. Agora é o seguinte, ô editor, acelera aí porque já deve ser umas 5 horas da tarde. Vamos terminar isso aqui hoje ainda. Tem que botar as pedrinhas ainda na volta. Beleza? Vamos lá. Churrasqueira. Isso aqui que faz. Fica aí. Vamos ver. Fica aqui, segurando ele. Fica aí. Ah, tu tá levando um bicho? Fica aí. Não solta. O quê? Você tá segurando a lona. Pronto, pode soltar. Vai, eu vou ter mais Ó. coisa aqui pra mim. Dá um oi aqui pro pessoal do YouTube. Oi, o Deus do YouTube, tá aí, tá fela. E o que o pai tá fazendo ali? É uma churrasqueira Tá. pequenininha. Ó, cuidado que tá molhado ainda, tá? Tá. E a panqueca já tá no laço. Oi. Sim, ó, quer morder meu pé. Ainda tá aqui um látice do abacaxi. Ainda vou deixar no outro. Tadinha da panqueca, né? Tá ali, bagaga. Tá, vamos botar a lona aqui na volta da churrasqueira, né? Pra largar as pedrinhas tudo em cima, vai ficar bem bacana. Ó, vamos botar a lona dentro do buraco aí, ó. Tem formiga aí. Cuidado então. Ai, Já te mordeu? não. Não, que isso, pai? Lembra? Pepe. Ó, tirou o Pepe e vai jogar. Ai, amor, é com a tesoura. O vai jogar Pepe aqui. Vai ficar bem bonito o titular. Deixa ela, velho. Pessoal, essa aqui é baqueca, ó. É a baqueca mais
Bacucheira. Tá falando derrubar a câmera. Legal. Banana foi batadinha também essa bela de tomar. Aqui, ó. Quer usar? É. Pode usar. Tá virado. Tá já? Ah, nada menos. Isso. Agora sim tá protegida. Agora pode trabalhar? Pode, né? E Pode. você? Tá amarelo aqui. Sim, porque tá com óculos amarelo. É por isso. É por isso. Vocês já estão vendo aí como é que ficou, né? A nossa churrasqueira. Eu digo concluído, né, galera? Porque a parte de cimento, tijolo ali, isso aí já era, né? Daqui pra frente, quero ver se precisar, ou vamos comprar uma grelha, né, pra churrasqueira, ou vamos fazer uma grelha de churrasqueira. Mas ficou bem bacana. Olha só. Deixa pra mostrar a churrasqueira. Olha que bonito, galera, que ficou. É Pena que muito aqui, ó, bonito. ficou muito bonito, né? Ali atrás faltou um pouquinho de pedra, ó. Mostra. Aqui tua batatinha bem de churrasco. Batatinha de churrasco? Vou botar na churrasqueira? Não dá? Não, tu não vai dar tudo. Vai queimar, verdade. A Mela já tá curtindo, ó, o nosso novo espaço churrasqueira comendo batatinha de churrasco. A Aline fez uma batida pra nós, uma vitamina de banana, só que bateu demais. Virou um milkshake. Bem geladinho, milkshake. Mas concluindo aqui, galera, deu pane no cartão de memória de novo. Concluindo, parte da churrasqueira ali ficou pronta, né? De repente vamos fazer uma grelha ou comprar uma grelha, tipo aquelas parrilha ou paella, não sei como é que se chama, ou parrilha, não sei como é que se chama, né? Para botar em cima aqui, ó, da nossa churrasqueira. Aí larga a lenha lá dentro, o carvão lá dentro, né? E assa em cima da grelha. Vai ficar top demais. É isso aí, galera, ó. Se gostaram desse conteúdo, deixa o like, se inscreve no canal e falou, valeu E pra casa também. e... Foi. E a panqueca quer fazer também? Quer fazer panqueca? Falou, valeu e fui! Então beleza, galera, para aproveitar já o nosso novo cenário aqui com a nossa nova churrasqueira, eu queria estar com uma lenha ali, com ela acesa já, mas o cimento ainda está molhado, né? E eu também não tenho lenha, não tenho carvão, mas ficaria muito bonito já a chama aqui acesa. Mas galera, vamos abrir um parênteses aqui agora nesse vídeo, antes de encerrar ele, porque eu somei todas as notinhas, ó, tudo que eu comprei hoje, uma já quer fogo, tudo que eu gastei para fazer essa churrasqueira aqui. E eu somei aqui, até na hora de começar a gastar ali, a gente começa a achar que é tudo muito caro, mas em vista do que ficou, do resultado que ficou, né? Foi bastante esforço, bastante trabalho, né? Mas, galera, saiu muito em conta, vale muito a pena fazer uma churrasqueira assim, uma lareira de jardim, né? Que a gente vai usar ela tanto como lareira, tanto como churrasqueira. Galera, começando assim, ó, um saco de cimento, né, que eu já tinha, eu não gastei com ele, e não gastei todo, tá? Eu acho que gastei meio saco de cimento ali, mas vamos calcular o valor inteiro dele, de R$48, tá? Depois, galera, eu gastei 6 sacos de areia, né, que aqui eles vendem areia em saco, tem por metro também, mas eu prefiro comprar em saquinhos, né, que dá pra carregar dentro do carro, é mais fácil pra mim. Aí eu comprei 6 saquinhos de areia, deu mais R$30. Aí depois, galera, os tijolos refratários, aquele que a gente colocou lá embaixo da churrasqueira para dissipar o calor, foram 20 daqueles, né? E aí custou R$58,60 os 20 e foi usado 18, ficaram 2 lá ainda. Os tijolos de concreto, galera, esses aqui, ó, que a gente chama de PVS, foram 25 tijolos daqueles, e eu não usei todos, usei uns 20 aqui, deixa eu contar. Galera, foram 19 tijolos que custaram R$45,49. Eu achei um preço caro, né, para 20 tijolos, né, mas o resultado ficou bem bacana, deu mais um aspecto de churrasqueira mesmo
para nossa churrasqueira. Galera, a lona, né, que a gente colocou aqui embaixo das pedrinhas aqui para não deixar a grama, o mato nascer ali na volta das pedras, me custou R$ 7,52. Muito barato. Eu acho que o item mais barato aqui da nossa churrasqueira foi a lona. Deu 1 metro deu 1 por 4, né? 4 metros por 1 de largura. Foi o suficiente para fazer isso aqui. E galera, agora chegando nas pedras, que é essas pedrinhas de rio aqui, é o item mais caro aqui na nossa churrasqueira. E, na minha opinião, foi o que deu o charme para a churrasqueira, foi as pedras. Então é indispensável, tem que investir nas pedras. Tinha umas pedras mais caras e tinha outras mais baratas. Eu escolhi o meio termo, gostei dessas aqui. E cada saco de pedrinha custou R$35. Então os dois me custaram R$70. E somando tudo que foi gasto, galera, saiu R$259,61. Mas calma aí, galera. Já ia esquecendo de calcular todos os tijolos, esses tijolos marronzinhos ali que foi praticamente feito toda a nossa churrasqueira. Eu esqueci de calcular eles, galera, porque eu já tinha eles. A gente já tinha comprado eles para fazer a nossa pia rústica ali no quiosque. E acabei esquecendo de colocar na nossa soma total aí. Como a gente já tinha comprado aquele tijolo ali, eu tinha comprado 100 tijolos. Sobrou 50 ali e foi os 50 que a gente usou para fazer a nossa churrasqueira, a nossa lareira. Fiz a soma aqui rapidinho e cada tijolo desse aí saiu para mim R$1,30, né? Como a gente usou 50, saiu R$65. Adicionado aos 259,61, ficamos no total de 324,61 centavos. Agora sim, segue o vídeo. Sobrou cimento, sobrou muito pouquinho areia, sobrou tijolo, esses PVS, sobrou plaqueta. Não vou te dizer que daria para fazer outra churrasqueira, mas daria para fazer uma bem maior. Por quê? Lá no início do vídeo vocês viram que eu usei a roda da bicicleta, né? Uma de aro 26, para fazer o diâmetro aqui da nossa churrasqueira. Se for usar a mesma medida, sabe tudo que tu vai precisar usar, tá tudo aqui descrito e vai te fazer economizar. Então, fica a dica.